Dúvidas sobre energia solar. Meu nome é Rafael Cardona e hoje eu vou tirar as dúvidas sobre dias nublado e dias de chuva. Bom, pessoal, o sistema fotovoltaico é calculado sobre uma média de geração anual, perfeito? E já tem nesses cálculos o coeficiente de baixa geração nos meses de maio a julho e compensando nos meses de verão. Então, esses meses de verão vão compensar os meses de inverno, vai ter o dobro da geração e assim tendo a sua média anual de consumo e a sua demanda. Então, quer saber mais dúvidas e fazer um projeto personalizado para vocês? Fala com a equipe da Hora que você vai ser muito bem atendido.